jovens morrem pisoteados durante o show do rapper Travis Scott. O artista está sendo acusado de perceber a situação e não parar o show. Na sexta-feira, dia 5, aconteceu o primeiro dia do festival Astroworld do rapper Travis Scott em Houston. Apesar de ser um momento de celebração, está sendo relatado que cerca de 8 pessoas morreram durante o evento organizado pelo rapper Travis Scott em sua cidade natal. Também existem informações que outras pessoas sofreram overdose de drogas. Em um vídeo que circula pela internet, podemos observar uma ambulância no local. Um usuário do Twitter tentou explicar o que terá causado a morte desses jovens. 11 pessoas morreram no show de Travis Scott, justamente porque as pessoas estavam literalmente correndo por cima das outras para se aproximarem ao palco e ver a performance. Isso é muito louco. A idolatria de celebridades é doente. Pessoas que foram no evento acusam Travis Scott de negligência por não ter parado o show, mesmo percebendo que algo estranho estava acontecendo.